Quer um café da manhã proteico, delicioso e que parece coisa de cafeteria? Então faz esse waffle proteico com whey comigo. Em uma tigela, coloca um ovo, uma banana pequena amassada, uma medida de whey protein, sabor baunilha ou chocolate, 2 colheres de sopa de aveia em flocos finos e um pouquinho de leite para deixar a massa mais leve. Mistura tudo muito bem até ficar homogêneo. Agora aquece a máquina de waffle e despeja a massa. Fecha e deixa cozinhar por cerca de 3 a 5 minutos, ou até ficar douradinho por fora e macio por dentro. Quando estiver pronto, você já vai sentir aquele cheirinho incrível. Para finalizar, coloca a banana em rodelas, morangos, pasta de amendoim ou um fio de mel por cima. Curta e siga para receber mais receitas como essa.